Oh, Tojo, o que é que estás aqui a fazer atrás do colégio? Estás outra vez a faltar às aulas? Estás a fugir do Red Live novamente? Oh, Chrome, que se lixe tudo o meio, prefiro estar aqui a abrir um bónus da 1xBet. Oh, Tojo, tu devias parar com isso. Um dia desses ainda vais ir parar ao canal do Vai Coutinho. Eu não vi isso. Se lixe o Vai Coutinho. O que é que vieste aqui fazer? Oh, Tojo, eu vim aqui só pedir-te umas dicas. Que pensas que é que eu sou o TikTok do Bernardo Almeida? Vais fazer falar de babies. A malta vê muitas streams e não sabe subir ou não. Pois, eu não vi, não vi, não. A minha Daniela voltou-me a trocar pelas popstars. Como é que queres que eu te explique isto sem que fiques chateado? Basicamente a Daniela é como o excêntrico lá no espetáculo dos primos, é só show-off. Ainda por cima ela nem está no top 1000 dos influencers lá do Instagram, lá no top, lá como é que se diz. Buenos aprendizes, estão prontos para ter maior aqui com o Dino, man? Oh Dino, tu nem falas de mulheres. Yeah, a Daniela deu-lhe com os pés. Relaxem meninas, que aqui o Dino, man, trouxe umas dicas infalíveis. Tão infalíveis que a Soraya até lhe deu com os pés. Olha, pois fiquem vocês sabendo que já tive mais babes que subscrições na Twitch. Então começa lá, o professor Dino. O quê? Sabendo que já tive mais babes que subscrições na Twitch. Então começa lá, o professor Dino. Já começa, professor Dino. Olha, para começar já, Crómio, primeira regra, tens de deixar de beber leite. Oh, Dino, leite? Porquê leite, Dino? Já, vodka que é fixe. Uma vez bebi tanta, consegui ver um podcast do Tiago Paiva até ao fim. Então é mesmo bem forte. Puto, alguma vez viste os youtubers no lance a abrir pacotes de leite da Iagos com foguetes? Não, tem que ser vodka. É bué da fixe, mas foi à custa do álcool que o China foi banido da Twitch, é o que é. Oh, Crómio, tu tens que divertir. Tu nem sais, man! Já, yeah, Crómio! Nem tu sabia, ele foi banido! Vezes com os episódios do Pod Roast! Ele foi banido? Não vi isso! Como é que estás, Felons? Eu não sabia disso! Já, yeah, pessoal, tinha razão, desculpem! Pessoal! O radar do Dino Man apitou! Olhem só para aquela sereia! Mostra lá como é que se faz agora, Dino, mostra! Olha aí, oh babe! Tu por acaso curtes da JBL? Ya! Então mira a coluna aqui para o pai! Babe, meu nome é Tojo. Já alguma vez foste para a floresta buscar madeira? Não! Relaxa, ainda vais a tempo. Agarra aqui no teu primeiro tronco. Pés! Eu acho que isto foi no TikTok. Olá, babe! O meu nome é Crómio. Tu conheces o Capitão América? Já, yeah, conheço. É que esse rabo não vale um escudo. Smash! Yes! Fica, Crómio! Será que eu fui melhor com o Fever? Eu até diria que foste melhor com o Mafias. Já tem! Bem, putos, têm a lição de Dino Man estudada. Portem-se bem, eu vou procurar a minha sereia. O teu chapéu, puto. Oh. Obrigado, puto. Portem-se bem. Quem diz o chapéu? Obrigado, puto. Falsa fama. Partem-se bem. O que já é isto, a falsa fama? 7, também não vi. Onde é que me estás a levar, Manel? Cato, vou-te levar para um sítio onde possamos estar os dois sozinhos à vontade, sem as reacts do ante. E vimos aqui fazer o quê? Vou-te fazer um grafite, cara. Mas vais estragar o muro, Manel. Brincadeira tem hora limite. Relaxa, Cato. Vou só desenhar a máscara do Moraes, anda. Para, eu tenho medo de palhaços. Oh, Cato, Cláudio André não está cá. Ai, Manel, não estou nada habituado a este tipo de ambientes. Epá, relaxa, Cato. Tens de ter mais calma, aproveitar mais a vida. Eu ainda vou fazer de ti uma miúda com muita mais autoestima. Elogias? Achas? Vou-te dar umas leggings da Prozis para tirar fotos aos cringes no espelho, tipo o Sparking. Oh, Manel, eu não quero nada disso, ainda por cima te cheiras a ganza. Vlogcat! Tu estás-me a chamar MP Street? Manel, calma, não sejas agressivo. A cena do cheiro a ganso. Vem daí e pode ser também cheiro a ganso.
O Vlocote! Tu estás-me a chamar MP Street? Manel, calma, não sejas agressivo comigo! Tens razão, Cato. Desculpa, estive a ver uma live de Zorlac há minutos. Catarina! Tomé? Eu me acredito que me trocaste da noite para o dia! Mas ele chamou-lhe Cátia. Não, mas olhem lá, olhem aqui, eu topei que ele chamou Cátia. Vocês não estão com atenção, olha lá. Será que sou eu é que topei? Será que fui o único cabrão em 2500 pessoas? Ai, Manel, não estou nada habituado a este tipo de ambientes. Epá, relaxa, oh Cat! Isto é mais... Oh Cat... Epá, parece o Cátia. Já acho que ele está a dizer oh Cat... Fodeu. Este tipo de ambientes. Epá, relaxa, oh Cat! Isto é mais... Porque ela chama-se Cátia. Não, ela é Cátia, percebem? Mas calma, aproveitar mais a vida, eu ainda vou fazer... Cátia, não interessa. Mas não pagaste 400 paus para o curso. Alto, calma lá, que já passou. Tens razão, Cato. Desculpa, estive a ver uma live de Zorlac há minutos. Catarina! Tomé? Não me acredito que me trocaste da noite para o dia. Estás armado em quê? Magui Curseiro? Não estás a ver que ele te quer usar só para ganhar 60 mil euros no OnlyFans? Epá! Já vou deixar este vídeo, vou-me embora, já não vejo mais. Já não. Pá. Tchau, polícia. Ah, estou a brincar. Não é nada comigo, essas coisas. Até amanhã! Magui Curseiro, não estás a ver que ele te quer usar só para ganhar 60 mil euros no OnlyFans? Epá, puto, eu não te admito! Tu não estás... Espera lá, 60 mil euros no OnlyFans? Isto é da UPA? Não é? Não. É. Eles aqui já metem outra. Ok. Estás a ver que eu só quero ajudar a pagar a renda? E que até se babou todo. No OnlyFans? Parece Epá, puto, eu não te admito! Tu não estás a ver que eu só quero ajudar a pagar a renda? Tu escamaste o meu coração? Epá, Cato, ao menos não pagaste 400 paus para o curso. Manel, escusas de vir com esses argumentos. Isso não apaga nada do que tu fizeste. Epá, eu estou-me a passar. Está calado, Alberto. Manel, tu larga o Tomé imediatamente. Epá, Alberto, tu não te metas nisto. Manel, eu sou tua amiga, mas não vou admitir que faças assim com o meu primo Tomé. Ai, é, Becas, se não vais fazer o quê, diz lá? Vou contar a toda a gente que tu vês porno. Não! Sabe perfeitamente que isso é mentira. Ai, é? Então vais-nos explicar porque é que tinhas vídeos chupas pizzas no teu PC? Eram só vídeos de grupo de ski. Não era nada disso, Becas. Mano, what? Foda-se. Mano, estes gajos estão a ir mesmo. Estes gajos estão a ir ao pormenor. Ai, bem. Sabe perfeitamente que isso é mentira. Ah, é? Então vais-nos explicar porque é que tinhas vídeos chupas pizzas no teu PC? Eram só vídeos de grupo de ski. Não era nada disso, Becas. Então para lá de falar mal do meu primo. Ele um dia há de ser um cantor muito famoso. E ah, Tomé. Peço-te imensa desculpa, puto. E além disso, tu cantas bué. Dás bué na música. Olha lá, um dia ainda posso fazer paródias com o Cardoso. Oh, pessoal, não exagerem. Eu só escrevo uns versos. Já, Tomé, canta uma para nós. Canta! Já, canta uma. Canta! Canta! E o teu react já acabou. Mais um episódio que ao fim chegou. O teu react já acabou. É o que eu estou a dizer. E o teu react já acabou. Mais um episódio que ao fim chegou. Mas tu amanhã vais ficar bem. Sai mais um episódio e volta que tem. E se um dia os bananas acabar,
Tu sei conteúdo vai ficar. A tua sorte é que o rolo não acabou. E oh, puto! Cortaram este gol! Mano, muito forte, bro. Foda-se. Sim, senhor. Foda-se. Muito forte. Que barulho é este? Já te disse para... Ai, o caralho, mano. Foda-se. Epá, esta Alex é mesmo fixe, meu. Não me bates com as coisas. Que barulho é este? Já te disse para não me bates com as coisas. Cala-te, mãe! Que tédio! Esta TV só tem 4 canais! Estou farto de ter vida de pobre! Phonix! Só queria ter dinheiro para aderir ao Patreon dos primos! Carlos, todos sabemos que os primos são importantes, mas neste momento não é prioridade para a nossa família. Neste momento temos que pagar a renda e eu tenho que pagar as minhas caixas de calcitrim. Por isso, tu vê se te acalmas e vai fazer os TPCs, por favor. TPC? Tu vês arranjar uma forma era de eu ter PC, mãe. Para eu ir a live do Paulinho Louco. Carlos, eu não me ando a matar no trabalho para educar os meus filhos para eles andarem a ver esses bonecos. Pai, boneco és tu com esse hálito só na sol. Vai na volta qualquer dia e ainda te põe lá na parede dos primos, ao lado do Tiago Paiva. Bonecos são essas porcarias que vês na TV, mãe? Tu não fales mal assim dos senhores da televisão. Eles são a minha única companhia. Tu respeita-me, eu sou a tua mãe. És minha mãe? E a vossa vez de testículos era o avô. Ora essa. Eu não admito faltas de respeito sobre a avó nesta casa. Olha-me só para esses olhos, Carlos. Tu tiveste a consumir AX. AX, mãe? AX é um carro. És bué ignorante. Isso não são coisas que se digam à mãe. Eu que faço tudo por vocês. De manhã dou-vos tostas com abacate. Limpo a urina que vocês me deixam na tampa da sanita. Pago-vos as aulas de paddle. Eu sou a vossa mãe. De paddle. A maneira dele dizer paddle, mano, é top. Foda-se. Vocês me deixam na tampa da sanita. Pago-vos as aulas de paddle. De paddle. Abacate, limpa a urina que vocês me deixam na tampa da sanita. Pago-vos as aulas de paddle. Eu sou a vossa mãe. Digo-te já, que rica mãe que me saíste. Ao menos ainda podias ser como a mãe de Numeiro, ir lá à casa visitar as ex. Nada, tu não fazes nada por mim. Como é que tens capaz de dizer isso depois daquilo tudo que eu te dei? Espera lá, depois de tudo aquilo que tu fizeste por mim. E a PlayStation vem quando? No ano que vem? Já estou farto de jogar o jogo do copo. Só esta semana já falei 3 vezes com o avô. Carlos, se tu continuares-me a faltar o respeito, eu proíbo de ir à festa da casa do leque. Não, tu não podes fazer isso. Até a missa já lá foi. Importam-se fazer pouco barulho. Temos um menino a dormir. E ainda por cima o Costa não pagou o apoio este mês. Nuno, tu não fazes mal do Sr. Costa. Ele aumentou-nos o salário mínimo e ainda por... Isto é o Nuno Moura? Qual Nuno? Ok, agora estava a tentar perceber. Ah, é dos morangos, ok. E do nada esquece. Eu do nada já estava a encarar que cada um é uma personagem, foda-se. Já estava todo dentro da cena. Eu estava já dentro da casa do leque, caralho. Ai. Oh, mano, estes gajos comeram uma cabeça. Eu sério, até a missa já lá foi. E depois vem o Nuno Moura com uma gaja e o papel. Eu achei que era o Nuno Moura. Deixa-me tirar a cabeça. Vê se não mostra o meu cabedal. Oh, fez um barulho na boca. Um barulho com a boca, what the fuck? Caralho, ele está a casa do Leg, que a malta tinha lá ido, uma festa, e do nada chegam eles e eu passo bem, já estava dentro de uma festa da casa do Leg. Dali com o projeto de verão. Este mês, Nuno, tu não fazes. Foda-se. É missa, já lá foi!
Importam-se fazer pouco barulho. Temos um menino a dormir. E ainda por cima o Costa não pagou o apoio este mês. Nuno, tu não fazes mal do Sr. Costa. Ele aumentou-nos o salário mínimo e ainda por cima ele é fã dos Coldplay. Epá, Nuno, mas explica-me lá uma coisa. Porquê que eu tenho que estar calado na minha própria casa por causa de um puto que veio falar sapo, pá? Ele não sabe falar o quê? O meu filho tem um QI superior ao da média. Espera lá, então tu achas justo eu ter que estar calado na minha própria sala? Tu não dizes nada, mãe? Eu sinto-me oprimido. Eu sinto-me o Nuno Moura da casa dos Upload. Foda-se. Mano, e o gajo falou do Nuno Moura? What the fuck? Qual a probabilidade, caralho? Foda-se. Ai, o caralho. Fala, tu não dizes nada, mãe? Eu sinto-me oprimido. Eu sinto-me o Nuno Moura da casa dos Upload. Até já aprendeu a dizer calibri. E já tem TikTok. Oh, o menino já tem TikTok. Cuchi cuchi. Juntem-se todos e façam TikToks cringe como o Capim e a Família. Eu já estou a ficar enojada com esta conversa. Eu não vou admitir que falem mal do Capinha, do Sr. Miguel e muito menos do Camaleão. Que os peitos com o copo na boca. Ei, mãe, depois não posso jogar. Olha o avô. Engraçado. Estás a falhar, Carlos. Nunca tiveste uma calculadora da casa. E olha que tu vais muito longe, ó Diana. Nem carta de scooter tens. Eu ao menos tenho o patrocínio da MustBet e já apareci nas notícias no Canal 3, mãe. Está calado, Carlos. Pelo menos sou mais famoso que tu. Já fui convidado pelo grupo Skip para ir passar férias. Sim, ainda outro dia fomos com o pessoal do Grindr, do Weekend. Já não falta quase nada. Pessoal do quê? Está calado, Carlos. Pelo menos sou mais famoso que tu. Já fui convidado pelo grupo Skip para ir passar férias. Sim, ainda outro dia fomos com o pessoal do Grindr. Do Grindr? Quem é o pessoal do Grindr? Ah, ok, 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 já estou a entender. Do Weekend, já não falta quase nada para sermos convidados para as festas de Miguel Lemos para cometer loucuras. Ganda Miguel Lemos! Ah, caralho! Já não falta quase nada para sermos convidados para as festas de Miguel Lemos para cometer loucuras. É pá, Nuno, tu não é preciso mais ver problemas ao passo. Olha, tio, estou a dar-me uma sova ao lado de cá. O meu Motorola, Nuno! Tu pensas que és que é? Ah, Nuno! Para, Nuno! Ai, meninos, parem já com isso! Eu odeio a minha família! Preferia mil vezes passar o Natal concêntrico convosco! Ai, o que era? Ai, opa, foda-se! Coisa linda.